Estamos criadores de abelhas. Padrão de energia normal, né, filha? Em que lá em cima, nesse cano que desce a rede aqui pro padrão, tem uma marmelada e aqui tem outra. Só que ainda tá meio friozinho, elas não acordaram ainda. O padrão tá até sem a tampa aqui, eu tenho que pôr a tampa que a galinha derrubou. Nós já vamos, filha. Aí eu coloquei essa isca aqui, gente, de 4 litros, da morada das abelhas, visando a captura de qualquer nativa que estiver passando por aí soltando enxame, estiver por aí soltando enxame, ou até mesmo marmelada, que eu já capturei marmelada aqui colocando isca aqui. Papai, que? Eu vou botar só do bichinho. É? Só que aí, gente, olha só. Pela primeira vez, uma isca de 4 litros entre o ápice. Olha aí, chegando com pólen. Entrou o ápice, gente. Olha o tamanhozinho do buraquinho lá. E passa uma abelha de cada vez, mas tá indo aí. Uma isca que daria pra capturar aí bem uma melipra, né? 4 litros. Até muita gente pergunta, ah, essas iscas de pet pode capturar ápice? Pode, a chance é mínima, gente. É muito difícil. Mas acontece. E essa aqui, no caso, foi muita sorte, porque a loção utilizada foi loção 100% para captura de abelha sem ferrão. A época de captura das ápices ainda vai começar, né? Alguns enxames estão soltando agora, mas a época forte é em agosto. A gente está em julho agora, né, filha? Vem para cá. E a isca é só 4 litros, né? 4 litros vai dar para elas fazer uns favinhos aí só. Tem que ser... Com certeza foi um enxame bem pequeno. Porque a isca não favorece um espaço muito grande para elas construírem favos. Mas tá aí, entrou a ápice, já tem uma semana que elas estão aí. Eu vou retirar porque aqui ela tá bem pouco amarrada aqui, depois ainda vai pesar, né? E aí a gente tira e leva pro apiário para fazer transferência. Vou deixar mais uns dias para dar tempo de fazer uns favinhos aí dentro. E aí a gente vê se tem rainha, se tá tudo ok. Mas show de bola, né? Então, assim, para quem está lá, não precisa preocupar, que é um fato muito difícil de acontecer. Né? Isso aqui foi uma sorte mesmo, que eu possa jogar na Mega depois. E não é fácil. Essa é a segunda isca pet. Eu já capturei a ápice de 2 litros, garrafa pet mesmo, mas elas não ficaram uma semana e foram embora. Nem chegaram a construir favo. Essa aqui, no caso, já tem uma semana que está aí. Vamos ver se ela vai ficar. Às vezes elas podem ficar por conta da isca ser diferente, né? Paredes mais grossas e tudo mais. Mas show de bola, né? Aí. Ápice aí na garrafa pet. Você vê que chega a abelha assim, com um intervalo um pouquinho maior, identificando que é um enxame mais fraco. Bem no padrão de energia, no quintal aqui da fazenda, gente. Então, olha lá o IPzão lá. Mais um fato ainda de ser difícil de um enxame vir com uma isca dessa. Olha só, gente, essa captura aqui de lambioras, ela deu uma reforçada. Deixa eu mostrar ela em vídeo, né? Capturou aqui na garagem da fazenda. Tá com duas entradas, olha. Lambioras com duas entradas, que legal. Chame bem forte, hein? Bom demais. Essa aqui eu já vou levar pra poder transferir em breve. Já tá soltando enxame já também. Já tá soltando enxame. Muito bom. Lambiolhos.